gente, no Rio Vitória, lá com 5 pontos, município de Novo Horizonte do Sul, com Deus no comando, tá indo aí. Já nós estamos chegando lá. Deus aí, no comando. Gente, acompanhando aí. Estamos saindo da cidade de Novo Horizonte do Sul, Mato Grosso do Sul, para ir lá pro Rio Vitória. Já estamos chegando lá, uns 40 quilômetros por aí. Bom dia, boa tarde, boa noite. Vamos agradecer a Deus por a vida, por nos proteger. Acabamos de chegar aqui no rio, gente. Rio Vitória. Vamos ver o que, que sai para nós aqui. Nós nunca pescou nesse rio, mas diz que é muito bom de peixe. Estão aqui mal pescador Chapetel, filho Chapetel. Filho Gustavo, por apelido Chapetel. Filha Amanda, por apelido de Chiquinha. Se quiser compartilhar, aperta o joinha do sininho. Isso, muito frio, gente, aqui. Mas estamos aí na tentativa. Saímos de madrugada de casa. Chegamos aqui, vai dar um 70 quilômetros por aí de lá até aqui. É a esposa Luana. Vai pegar quantos brotos hoje? 5. E você, Chiquinha? Vai, Chiquinha. Vou pegar um 10. Deus no comando, bora pro vídeo. Aê, Chiquinha, no pãozinho aí, no lanche, hein, Chiquinha? Aí, gente, ó. Aqui tá o Rio Vitória. Eu nunca pescou aqui não, gente. Vamos ver o que, que vai sair aqui pra nós aqui, ó. Ó. Vamos pegar uns lambariquinhos. Aqui nós temos informação que tem dourado, tem pintado, tem traíra. Tem de tudo aqui, gente. Esse rio aqui, ele deságua no rio Iviema. É isso aí, vai acompanhando aí. Vamos ver o que, que vai sair pra nós aí. Ponte de madeira. Olha, ó, tem uns poços bons aí pra baixo. Ó, tem outros aqui pra riba, olha. Isso aí, gente, por enquanto não beliscou ainda nada. A água tá muito gelada, mas corimba tá batendo muito. Vou experimentar. Nós não trouxe massa pra corimba. Aí tem um pão ali, eu vou experimentar pro monzol pra ver. Acompanhando aí. Eu vou mostrar pra vocês onde a corimba tá batendo ali. Aí, gente, as corimbas estão batendo aí dentro ali, ó. Ali, ó, bem ali, ó. Lá elas nadando por cima, lá na frente, lá, ó. Tem umas varas lá, ó. O peixe carregou de algum pescador aí. Olha lá, ó. Aí, ó, onde pulou outro aqui, ó. É isso aí, gente. Enquanto os peixes não aparecem, vamos ajeitar um fogão aqui, vamos fazer um almoço aí. Vamos almoçar, quem sabe aparece algum bruto. Acompanhando aí. Opa, lenha bruta, hein, Chiquinha? Não dá verde, não? Deixa eu ver. Acho que deve estar, né? Tentar fazer queimar, parece que tá meio seco. É isso aí, gente, começando acendendo o fogo aqui, ó. Na barranca do rio. E Chapetel vai armar umas varas aí pra baixo aí, ó. O munilete aí, pode ser aí mesmo, Chapetel. Tá. A ver se sai algum peixe aí pra nós, hein? Mas tá muito frio. Mas isso aí, estamos na tentativa. Chiquinha foi buscar as panelas ali, Chiquinha? É. Aí, ó. Isso aqui é do arroz? É o arroz. Sim. Acompanhando aí. Aí, ó. Aí, gente, ó. Queimar o alho aqui, né, Chapetel? É. Queimar não, fritar, né? Não vai queimar muito.
Quantos quilos, Chapetel? 10 quilos. Dá uma colher aí, pra mexer aqui. Já tá ruim também, que o fogo aqui tá no 12, hein? Ó. E o arroz. Aí, mas pode mexer. Isso aí, vai acompanhando aí. Refogar bem ele aqui. Né? E aí, Chiquinha? Vai pegar tudo aqui. Chiquinha, esperar no rango aí também, ó. É. Vai um sal aí? Opa, eu tava esquecendo o sal. Quantos quilos de sal vai aqui, Chiquinha? 15. Oi? 15. Ainda bem que vai estar perto do rio. Beber água. Tem água lá. Aí, gente, vamos que vamos aí, ó. Só esperar o bruto cozinhar aí. Vamos fazer o que mais aí, mano? Tomate. É isso, Chiquinho. Vou picar o tomate. E o que mais? Vai fazendo aí. Vou apanhar na carne. Opa! Improvisar uma mesa aqui. Aí, ó. Aqui é tudo improvisado, gente. Acompanhando aí. Quantos quilos, Chiquinha? Um quilo. Quantos quilos, Chapetel? 3 quilos. Aí, vamos cuidando do arroz aí que eu vou tacar o munete pro lado de baixo aqui, ó. Vai pescando aí, que na raiz cuidando da boia. É, vai que bate um bruto aí. Barulho de curimba, gente, tá tendo aqui, mas... mas nós não trouxe isca pra curimba. Vamos ver que bate alguma coisa aqui. Vou lançar o munilete lá, ó. Acompanhando aí. E eles vão cuidando do almoço ali. Vamos aí. O Chapetel tá saindo algum broto aí? Tá. Olha aqui, Chapetel, tá saindo? Aí. Aí. Vamos que vamos aí, gente. O arroz já tá pronto ali, ó. Ó. Sortinho, sortinho, sortinho. Agora já acabar de ajeitar essa carne com tomate aqui. E jogar em cima e passar no peito, né, Chiquinha? É. Chiquinha tá aí na espera aí. Ah, Chiquinha bruta, mas Chapetel. É. Vamos que vamos aí, gente. Aí, pescador aí, a grebeira aí. Esperando sair o rango. Hoje você que é o cozinheiro, né? É, já pensou uma coisa dessa? Quase no jeito já aí, ó. O rango. Aí, qual os temperos que tem aí, amor? É alho, tempero baiano, cominho. Ah. E pimentinha moderada. E quantos quilos, Chiquinha? Se anima, Chiquinha. Não almoçou ainda? 20 quilos. 20 quilos. É porque pesa muito. Aí. 15 quilos. Vamos que vamos aí, gente. Aí, gente, o almoço já tá pronto, ó. Aí, ó. Bora comer então? Bora. Aí. Ficou bom, hein? Aí, ó.
Ficou bem sortinho, né, Chiquinha? Pode sentar lá, Chiquinha. Aí, quantos quilos, Chiquinha? Experimenta isso, tá bom o tempero, Chiquinha. Aí. Tá bom. Tá? Tá. É isso aí, gente. Vamos agradecer a Deus em primeiro lugar aí pelo pão, por tudo de bom. Acompanha nós aí. Nossa, e aí, Chapetel, quantos quilos de boia? 10. Tá bom. Aí, ó. O prato é improvisado aí também, né, Chiquinha? É. Aí, ó. A tampa virou prato. Deu um prato da hora aqui, ó. É como se diz, deu um prato top. Isso, top de linha. Ó. Foi. Aí, ó. Não saiu o peixe ainda, mas faz parte, nós não conhecemos o rio. Nós veio aqui para conhecer e pescar, mas tá muito frio. Deve ter muito peixe aqui, mas devido muito frio, deve não estar saindo. Mas corimba ali pro lado de cima tá batendo. Isso aí, faz parte. É isso aí, gente. Vamos agradecer a Deus pelo almoço, por nos proteger, por la pesca, por tudo é bom, por sempre nos dar força e saúde. E que Deus esteja presente na vida de cada um de vocês. Os peixes ficou pro próximo vídeo. É. Né, Chiquinha? É. Os peixes estão veacos no frio. E é isso aí. Fique todo com Deus. Assista o vídeo do começo ao fim. Dá uma força para nós. Compartilhe com um amigo, parente. Curta, compartilhe. Compartilhe o link desse canal. Para dar uma força para nós. Né, Chapetel? É, se inscreve, compartilha, aperta o joinha, o sininho. Dedão no like, né, Chiquinha? Opa, isso. Isso. E Deus no comando, fique todo com Deus. E até o próximo vídeo. Em nome de Jesus Cristo. Aí, ajeitando aí pra voltar de novo.